Bem-vindos. Chegamos. Chegamos. Bom dia, seu Zé Neves. Muito prazer. Esse é o Chico. Eu sou o Chico Abelha. Eu vim ver aqui se o senhor quer conversar. Não é abelhudo, não. É abelha. É abelha. Não é zangão, não. Não é nem zangão, nem abelhudo. Vim ver se o senhor quer contar um pouquinho da sua vida, mostrar o seu lugar aqui. Meu lugar aqui é só gambiarra que tem, né? Só gambiarra? Só gambiarra. É, mas tá funcionando? Ah, tá funcionando mais ou menos. Só que eu tô meio antigo já, Os antigos, é que sabe das trabalhando coisas. Trabalhando pouco, meio fraco aí, não rende muito. Quantos anos o senhor tem? Eu tenho 59. Mas então você não tá muito antigo, tá um pouco só. Ô, seu Zé Neves, o senhor nasceu aqui? Eu nasci aqui. Nesse lugarzinho mesmo? De parteira, de certo? Ah, foi. Foi, né? No meu tempo lá... É complicado, tinha que ser parteira mesmo. Porque aqui é longe de tudo, né? Onde que... Ah, tá aqui na Ibaipendi ou outro lugar? Como é, que distância que tem? Ah, daqui em Ibaipendi é uns 28 quilômetros. Nossa, é longinho, né? É longinho. E no seu tempo não tinha essas estradas boas que tem hoje, né? Ah, no meu tempo não tinha estrada não, viu? É, o pessoal ia pra cidade a cavalo, tocando burro. De a pé também? A pé, eu mesmo tomei muita chuva nessa estrada aí, a cavalo. E o que, que o pai e a mãe faziam nesse lugar aqui? O que, que era? Ah, meu pai aqui mexia com... plantava, né? Criava uns gado. Uhum. E o que vocês produziam, vocês vendiam ou era tudo pro gasto seus? A maior parte era pro gasto, porque vendia naquele tempo, vendia muito pouco. Todo mundo plantava um pouco, né? É. Quando levava na cidade para vender... Um pouco vendia, um pouco sobrava, tinha que doar, dava para o hospital. Ah, é? Doava para as pessoas, para não trazer para trás, né? O que levava era pouca coisa também, levava cenoura, inhame, porco. O pessoal matava porco e... Ah, matava, não levava tocado, não? Não, era levar morto e à noite ainda para não tomar sol. É, para a carne já... Para a carne não estragar. Tá certo. Levava em Caxambu para vender lá. E era complicada a história do pessoal que levava esses bichos mortos para vender lá, porque naquele tempo não tinha nem plástico, né? As coisas que eles compravam tinha que cobrir com couro. Com couro. Levava no jacá, assim? No jacá, né? Tipo, esse balaio. Nesses balaios. A terra já era da sua família, não? Já era. Do meu avô, né? Uhum. Do pai dele, aí é bem antigo. Só que minha avó veio... Ele não morava aqui, naquele tempo o pessoal tinha muita terra, né? Sim. Então ele tinha as terras do outro lado do rio, ele pegou e construiu aqui. Ele casou e construiu aqui na beira desse rio aqui. Quando ele casou, ele veio pra cá, é isso? É, ele já morava aqui, a mulher dele não, a mulher dele veio de Resende, né? Ah, de Resende? Ele casou em Aeroca. Nossa, veio de longe então, né? Resende não é muito perto, né? Era muito perto. E ele ia, meu bisavô ali, ele ia para Resende e ia a cavalo. Então, o senhor nasceu nessa casa aqui? Não, eu nasci em outra casa que já acabou, é uma casa de pau a pique. Era de pau a pique. Do outro lado, onde tem aquele tanque ali de peixe. Sei. E o que, que o senhor lembra dessa casa aí, quando o senhor era criança? Que jeito que era a casa? E era um casarão bem de soalho, era, né? Era de soalho. Feito de pilar de candeia, de madeira, né? Tinha uns porão. E a cozinha era chão batido? Chão batido. Chão batido. As telhas, aquela telha comum? Essas telhas que tem até hoje. A mesma que é até hoje? É. Ah, a sua casa é coberta com essas telhas com ainda. Essas telhas de coxa que se fala aí. Telha de coxa, o né? O pessoal mesmo fazia aqui no orlarinho daqui. Aham. Uhum. Ô, seu Zé, eu tô querendo conversar com o senhor, não sei se eu interrompi o que o senhor tava fazendo aí, mas aí pode ser uma hora que o senhor... tiver mais à vontade, aí você quer terminar de fazer alguma coisa ou não? Não, eu sei, pelo menos que eu já terminou. As crianças não estão se entendendo lá, né? É, os bichinhos pequenos, é barulho, faz barulho, né? Ô, seu Zé, o senhor já foi trabalhar na cidade, não? Já trabalhei em cidade também. É. Morei uns tempos em São José dos Campos, em Valparaíba ali. O senhor trabalhou em fábrica? Ou não? Trabalhei em fábrica, não trabalhava direto nas fábricas, trabalhava naquelas firmas que pega jardineiro, plantando grama. É? Ah, tá. O senhor trabalhou na parte de jardinagem. Jardinagem, mas... na GM, ali em São José dos Campos. E o senhor foi na escola? Ah, eu estudei pouco tempo. Aqui mesmo? Uns 3 anos. Na região mesmo, o senhor estudou. É. E aí, esse tempo que o senhor ficou em São José, o senhor...
queria ter ficado mais lá? Por que, que o senhor voltou para trás? Ah, ou o que, que foi? Eu achei que eu não ganhava pouco lá. Nos tempos morei em alojamento, depois aluguei casa, vi que não compensava. Mas o senhor já era casado, não? Não, não era casado. Ah, era solteiro. Isso 88 até 90 e pouco, uns 6 anos que eu tive por lá. Fiz muita coisa por lá. Trabalhei nos fazendeiros que tinha também lá. Ah, é? Mas eu gostava de sempre estar aqui, então eu pensei, se eu for trabalhar, eu podia ter trabalhado até nas fábricas, eu conhecia os pessoal lá das fábricas, né? Uhum. Que eu sempre ia na chácara, onde o pessoal tinha jardim, para cuidar para eles lá e... Mas o senhor achou que era pouco, Eu achei que era pouco e eu ficava preso naquilo lá e eu não podia estar sempre vindo aqui. Enquanto estava numa empreiteira lá, eu fazia um acordo com os encarregados, levava uns queijos para eles e me liberava lá uns 3, 4 dias. Eu ficava andando aqui. Dá para vir para cá, né? Então aí eu vi que se eu entrasse em outro serviço, aí eu tinha que vir de ano em ano. Uhum. E eu gostava de ficar mais andando aqui nessas montanhas aqui mesmo. Mas andando era o quê? Você sempre plantou, né? Trabalhando aqui, vendo as paisagens daqui mesmo. Então eu achava que lá era meio diferente daqui. É muito diferente. Muito diferente, né? Aqui pra mim. E meu pai depois mudou pra cidade, isso que ficou meio parado, né? E aí, quando o senhor era criança, o senhor ajudava aqui na roça, ajudava no serviço? Ajudava o pessoal que só trabalhava na roça, aranterra, com boi, guarado. O senhor fez tudo isso? Fiz. E o senhor foi com que idade para São José, que o senhor falou? Uns 24, 23 anos. Uhum. Foi tentar uma coisa melhor lá, né? É, eu vi que muitos que saíam daqui iam trabalhar naquelas fábricas naquele tempo, lá em São José dos Campos. Tinha muita montadora de perigo, muita fábrica, né? Uhum. Eu falei, ah, eu vou pra aquele lugar também, lá, porque lá eu acho que é perto, não é tão longe, né? É. Mudar um pouco, se eu ficar só no... achar que o serviço ruim é no mato. Aqui no mato é muito sol, muito complicado. Depois que eu vi as fábricas lá, aquelas fundições de ferro siderúrgico, eu trabalhei também de forneiro em uma ferro-liga que tinha aqui. Aí eu vi que o ruim era aquilo lá. Agora você falou uma coisa certa, viu? Eu vi que lá queimava no fogo e... Queimava sem ser sol. Poluição, aquelas cinzas, aquelas coisas. Se eu ficasse mais tempo lá, é capaz que eu tivesse até já morrido já de problema na coluna, que serviço. Mas o senhor voltou com quantos anos depois pra cá? Com 28. 28? 28. E não era casado ainda? Não era, não. Aí eu casei. Daí que o senhor foi casei casar? Casei e fiquei aqui nesse mato aqui. É. Tô aqui até hoje. Mas aí o senhor já... fez, continuou fazendo serviço de roça, criação, ou já partiu logo para essa coisa do comércio? Não, o comércio foi pouco, 4 anos atrás. Ah, foi de agora, de pouco. É, porque eu trabalhava mesmo aqui no serviço da roça, aqui mesmo. Ainda estava plantando, estava criando alguma coisa, não? Criando alguma coisa. É, eu tenho pouco pasto aqui, então eu criava umas 4 vacas só. E criava porco ali tinha aquele beira de barranco ali, é uma criação de porco, que criava ali bastante porco. Tinha um pasto de porco, é isso? Tinha um pasto de porco ali. Uma área grande ali, um hectare, onde criava porco, mais ou menos. E então o senhor conviveu com seu avô? Ah, eu lembro dele aqui. É. E o seu serviço que o senhor fazia de criança, o que, que era, o senhor lembra? Ah, o serviço de criança era ajudar meu pai mesmo a plantar arroz, plantar milho, feijão. Mas o senhor pegava na enxada? Pegava, tinha que pegar naquele tempo lá, tinha que pegar o enxada e ajudar, né? A enxada é bem pequena aqui para... capinar o feijão. Uhum. Ele plantava muita coisa aqui. Essas baixadas aqui, onde era breja, ele plantava arroz, né? Uhum. Plantava no arroz alagado, então. Alagado, era de brejo. Tinha que plantar um pouco de cada coisa, porque era difícil comprar, né? Vocês compravam o que na cidade? Querosene, só porque não tinha energia, né? Sal? E sal. E pólvora também não? Pólvora? É, vocês não caçavam? Ah, caçava também, tinha. Ah, então. A pólvora comprava, naquele tempo era fácil, todo mundo. Eu cacei muito assim quando era criança. O pessoal todo mundo caçava, tinha uma arma pra caçar, mas o cara matava os bichinhos ali, como é que pode, né? Mas vocês comiam? Comia. É. O que era a caça que tinha mais aqui? A caça que o pessoal caçava muito, que era cateto, esses bichos, cateto, paca. Paca. O pessoal caçava muita paca. Que acabou, o povo foi caçando tudo. Há pouco tempo, que acabou. Naquele tempo eles matavam, mas não matavam tanto. Eles caçavam, matavam uma, mas não matavam tudo. Esse cara achava que ia acabar, porque a cria pouco, a paca cria pouco, né? É. Caçar jacu. Eu ia nas fruteiras, tinha umas árvores que dão uma fruta preta, chama preta. De tarumã. Tarumã.
Então nós ficava embaixo lá, fazia uma coberta com gaiada, com samambaia. Ficava embaixo, chegava, matava uns dois e ia embora. Na tarde que eles chegavam no escurecer. O seu Zé, a tarumã é uma que tem uma folha aberta É uma assim, folha aberta, parece folha larga, uma até árvore. um IP. É, parece um IP, uma casca É grossa. uma árvore boa, um pau bom para construir, não dá É não? uma. Dá esteio? Ela não dura muito, Não não. dura muito. Não, é uma madeira meio mole. Ah, é mole? Ah, tá. Ela cresce alta assim, não? Cresce, dá um tronco grande. Então ela parece um pouco com a paineira, assim, alguma coisa assim, Não né? cresce muito igual a É, paineira, não. Ela não, cresce mas o meio. jeito da madeira É o dela, assim, jeito. meio molona, né? É que a paineira dá uns espinhos. Ela é quase parece um IP. Igual a Parece casca mais do um IP. IP, né? Então, esse serviço que vocês faziam, dava tempo de brincar, criançada? Também não. Ah, dava tempo sim. Dava de fazer arte? E eu vivia entrando nos rios e brincava. A brincadeira daquele tempo lá era. Eu apanhei muito minha mãe, porque eu ia sempre nos rios. É. Entrar nessas águas aí. Quando eu chegava aqui, rapaz, minha mãe já tava. Tinha umas varas de marmelo aí. Tinha que correr bastante para não apanhar muito. Aí ela esquecia. É, escondia um pouco, né? Parava um É. pouco, aí ela esquecia. Mas quem que era mais bravo, o pai ou a mãe? A minha mãe. A mãe. Meu pai bateu umas vezes, mas não. Ele era mais tranquilo. E quando vocês brincavam com os irmãos, brincavam com os vizinhos, como E que os era? vizinhos. Não. É, as brincadeiras meio fazendo uns balanços de cipó nas árvores. Era uma brincadeira meio Escorregar na canoa escorregar do de coqueiro. coqueiro. É. Tinha bastante gente nessa época Rainhar os também, braços, tinha. todos os espinhos, descendo as ladeiras aí. Então, o Vitor está perguntando, tinha mais casa aqui na época? É quase a mesma quantidade. É. Só que não tinha mais. Parece que tinha mais criança. Mas no meu tempo tinha mais criança que hoje. Eu acho que esse pessoal hoje Tem menos filho? tem menos filho. É, pode ser Mas mesmo. tinha bem, tinha bastante criança. Quantos irmãos que irmã que vocês eram? Era cinco. Por tudo era Sim. cinco. E o senhor é mais Eu velho? sou mais velho. É. Pegou a responsabilidade, não? Será? Por causa de ser mais velho? Cuidar dos menores? É, tinha que cuidar também, né? Tinha. Vocês tinham sapato naquela época, não? Ah, nós tinha sapato, mas andava mais pisando no chão mesmo, viu? E sapato era pra quê? E o sapato era pra nós, usava o sapato mais pra ir pra cidade mesmo. E machucava muito pé, pisava muito em toco, nos pastos aí. Mas também tinha o pé grosso também, né? Era É, a aquele tempo. sola, né? Pessoal que. Ih, muitos andavam aí descalço, que vinha lá do outro lado da Iroca, do Matutu, ali. Tinha uns camaradas que vinham pisando nas pedras aí. O pé grosso mesmo, que não machucava não. O cara corria, quando dava uma tempestade, ele corria meio do pasto, meio de toco. Ixi, eu falava que lá já acabou o pé, mas ele chegou ela no pé dele, não tinha se machucado nada. O tempo já era de muito diferente naquela época, né? Outro mundo diferente, né? O pessoal andava muito a pé para trabalhar, andava muito longe. O pessoal saía aqui, andava uns 8 quilômetros a pé para trabalhar. Para ir trabalhar, para começar o serviço. É, hoje o pessoal não consegue ir a pé até aqui na vila, 5 quilômetros para ir na estrada à toa. Tem que A vila é pegar uma moto, Piracicaba, não? Piracicaba. E é mais tempo, o pessoal andava muito longe a pé. E carregando, às vezes. Sempre carregava algum peso, alguma coisa, né? O pessoal aqui que vinha do outro lado, que ia na vendinha fazer compra e subia carregando, às vezes, uns 20, 30 quilos. O senhor acha que melhorou alguma coisa e piorou outra? Como é que é? Elas por elas, como é que ficou? É, ficou mais fácil a vida, né? Ficou muito mais fácil. Você não esforça muito mais. Igual mais tempo você tinha que ralar muito e. É, hoje se fosse voltar aquele tempo lá, o pessoal hoje não ia conseguir Não, não dava trabalhar conta, não, né? porque como é que você vai trabalhar igual o pessoal trabalhava? É complicado porque é Então. tudo serviço pesado, né? Tá sol o dia inteiro e. Serviço só de roça. Hoje o pessoal faz um artesanato e vende, não toma sol nem chuva, anda pouco, só que parece que toma aí doente. E o senhor, como é que é o seu dia aqui hoje? Hoje é fazer umas coisinhas aí, né? Limpar uma horta aí, consertar uma Só cerca, mexe com horta ainda? é plantar alguma coisa, né? A sua esposa é viva. É. É. E quem que cuida da horta?
Aqui é todo mundo ajuda um pouco, né? Mas Ah, é? sempre tem que plantar alguma coisa, senão a feira não mata, né? Olha, tá meio abandonado com essa chuva agora, tá meio parado aí. Essa chuva tá ruim de cortar tudo, né? Você vai capinar agora, tá muito, muito molhado. O senhor usa roçadeira ou Tem roçadeira também. roçadeira tem também? Os pastos já, até terminei de roçar também, que é pouco mesmo. Mas tem animal no pasto? Não? Tem umas vacas aí, uns cavalos pra. Então, o senhor tá com esse facão, você tá amolando o facão, né? O que que o senhor ia fazer? Você não... É que eu tava. Pode ir lá agora, Eu vamos tava lá. fazendo uma porteira ali. Tava, Ah, vamos lá. é uma porteira só com umas varas que eu deixei umas vacas ali. É. Pra elas não sair pra lá, que senão elas vão lá pra aquele lado lá daquele barzinho ali. Aí chega uma pessoa lá, elas vão ficar lá pastando flor. Então eu coloquei só uns bambus ali pra não passar. Mas já tá pronto? Já arrumou? Já tá pronto. Ah, tá. Coloquei só uns bambus. É uma porteira de vara, aquela que você Eu sei coloca quem são as enfia varas. as varas, né? É. Só consertei pra não ir pra lá. E coloquei uma água também ali na caixa d'água que tava sem água, né? Mas eu pergunto aí como é que tá hoje, assim, e a sua saúde, assim, se eu acho que tá boa? Como é que é? O que que o senhor come? As mesmas coisas de antes? É, a mesma coisa de antes, mas não, porque no meu tempo lá a comida era a comida que o pessoal tinha mais aqui, né? O que era? Era feijão, é o fubá mesmo. Milho aí, que o pessoal usava muito, batata doce, Carne de porco, carne de porco, frango também. sempre frango. É que o porco aqui hoje é aquilo, todo mundo, até hoje o pessoal sempre Cria um cria porquinho, isso aí. né? O senhor tem um porquinho aqui? Não? Tem. Eu tenho um porco ali. O que que o senhor dá por comer de hoje? Aí eu dou milho, a sobra de comida que tem aí, eu dou de tudo para ele De comer ali. tudo que tem para comer, o senhor dá lá. É. Mas planta um inhame assim para dar uma abóbora Tem também, chuchu. abóbora, chuchu, uso tudo para tratar dele. Mas não cria no pasto solto agora, Não, cria no chiqueiro, né? não é fechado. Ah, É. porque se ele sair de lá, ele faz o estrago aí, né? Faz estrago. É, falar em estrago, e o porco do mato esse, o javali? O javali tá aumentando muito, né? Aumentando muito aí, velho. Todo canto tá aumentando o É, javali. tá tendo muito. E aonde ele fica aí, faz um estrago bem Já complicado. acabou com roça sua, não? Não, roça minha, não, até que embaixo onde eu moro eles não chegaram, não, mas por cima aqui, a uns 5 km pra cima aqui, já Já foi. onde é o parque, ali, você vai lá, tá cheio de. Eles vão arando tudo a terra lá, Eles aram a terra, né? Eles não comem só a plantação, né? Não, eles vão mexendo na terra, vai É, ficando meio. fuçando o bicho dela, será que é? É, procurando bicho, raiz, alguma coisa que eles comem, né? O senhor tem medo deles? Não, porque tem gente que tem medo, né? Do bando. Às vezes tá com a porca com o filhote, né? Com o leitãozinho. É, ele, ou é perigoso, é ele não ter pra onde sair, correr, né? É. Aí ele ataca mesmo. Tem um primo meu que esse dia tentou pegar um filhote dele, mordeu a canela dele. Nossa! O filhote mordeu? Mordeu, ele tentou pegar ele mordeu e deixou ele embora. Então ele morde mesmo, é igual com esse porco mesmo que a gente cria aqui, porque ele tem um dente, se deixar morder, é complicado mesmo, tá aumentando muito, viu? Tá. E tem outros bichos aqui? Tem capivara ou não? Muito capivara, eu tenho até vídeo aqui de um monte de Ah, é? capivara na beira do rio aí. E E a... porco do mato, o Bismarck, eu tenho uns vídeos aí de porco do mato correndo na frente que ele fez vídeo dele. Quantos filhos que o senhor tem? Tem três. Três. Ficaram todos aqui? Não. Estão aqui. Tá tudo aqui? O turismo então tá sendo bom pro senhor aqui. O turismo tá ajudando muito aí, É. porque a renda que eu tinha aqui era pouca coisa, né? Então ajuda. O pessoal que vem aí, eu vendo alguma coisa. O que que o senhor vende além da comida e dos peixes? Ah, eu vendo as coisas no bar, eu vendo as coisinhas de bar mesmo ali, uma cerveja pro Ah, é coisa de pessoal. bar. Tá, não tem um artesanato, outras coisas, um mel, uma geleia, essas coisas não tem. Doce, uma farinha. Eu tenho aí fubá, faço Fubá fubá, tem. farinha de milho aí que a gente faz aqui no moinho aí, né? Então a gente vende também. Mas o milho é seu ou é outros que vêm aqui pra moer? Eu tenho milho e pego muito maior parte dos milhos é dos pessoal, o vizinho que traz para moer. Ele traz e deixa uma Deixa aqui, porcentagem ele aí com o senhor. paga 10% para mim moer. 10%? 10%. Ah, o senhor cobra pouco, porque eu já vi falar uns que cobram muito mais. Ah, eu cobro pouco, porque senão Senão não compensa para os outros lá. o cara vai me pagar 50% aqui. É, já ouvi falar de lugar que cobra Ah, é porque 50%. quase não tá tendo esses moinhos de pedra, então muitos nem moem. Os que tem, preferem comprar o milho e Comprar, vender. E né? vender o fubá para não perder tempo moendo pro pessoal aí.
Essa pedra é a mesma do tempo do seu avô ou não? Não, essa pedra de moinho novo que eu fiz, eu comprei ela. Mas né? Tem a antiga, tá lá ainda no pau-pique? A antiga tá até no lado do barzinho meu, eu coloquei ela no topo lá. Ah. Ela tá lá. Tem mais pedra, tem uns que tá nele também, que tem bastante pedra, que a pedra vai ficando pequena, ela gasta, média. Né? Então eu coloquei uma maior, mais pesada, pra render mais, senão mais pouco, né? Tá certo. E o senhor sabe picotar a pedra pra acertar ela? Eu faço uma gambiarra. Faço uma gambiarra aí, pra ajudar, pra que ela vai ficando lisa e começa a moer o fubá, fica um fubá mais grosso, né? E aí como que o senhor faz? Um ponteirinho? É um martelo de dois bicos. Ah, é com martelo, não é? É igual um martelo, tá. É um ferro que ele desponta dos dois lados. Dos dois lados, tá. Aí você bate de um lado, estragou aquele bico, você vira do outro lado. Leva na forja e aponta de novo. Aponta e tempera, dá uma tempera nele para ele não ficar muito. Porque senão ele, se não tiver mole, ele não aguenta picotar muito, não. Aí logo ele amassa. E onde que acha essas pedras? Tem gente que vende? Como que é? Aqui não tem, não tem mais, não. Mas não tem uma. Não vende no depósito, na loja de material, né? Não vende mais. Aonde que acha isso? Há mais tempo o pessoal achava para comprar, hoje eu acho que ninguém faz, pouca gente que faz, né? Eu acho que tem umas... Então, eu fico imaginando, de onde que vem essas pedras? Porque elas são bem feitinhas, né? Essas pedras ainda é antiga ainda. Será que o cara sabe cortar daquele jeito? Como que é? Tem um vizinho aqui que fez uma aí, deu um trabalho ele meio fez? Danado, ele fez uma pedra ruim dele, que a pedra dele tava dando areia ali, ele fez uma nova. Olha... Mas deu trabalho, ele gastou bastante broca ali para furar. E tempo, né? E tempo, e fez. É até o vizinho para cima aqui. Eu não sei se ela já está funcionando lá, que ele fez ela. Porque tem um moinho lá, mas tem dois moinhos, tem um vizinho dele, está usando o moinho do vizinho que não está morando ali. Eu acho que a dele está bem reparada lá, mas tá. Ele fez. É complicado você achar duas pedras igual, né? Que não pois pode ser uma pedra macia, outra dura, que vai dar areia. Ah, dá areia daí. Ah, porque tá. Tem que ser a mesma pedra que você fizer uma, tem que fazer a outra, né? E que pedra que usa? Usa a pedra mais dura que encontrar aí. A mais dura que encontrar, que não gasta, né? Que não gasta, que não sai areia. É. E como é que corta ela? É isso que é o mistério, como que corta? Eu tô querendo imaginar, eu tô querendo ir atrás dessa pessoa que faz isso agora. Porque não é Deus que bota pronto ali não, pra nós, né? É complicado de preparar aquilo mesmo. Hoje tá fácil, o problema é essas antigas, o cara faz só no ponteiro, né? É? Era na mão, só com os ponteiros, com talhadeira, ia devagar. Agora não tem. Hoje, se tiver nessas pedreiras, deve ser fácil cortar, porque. É, não sei, né? Que essas pedras, o cara que. Com esmeril, com essas maquitas, hoje ajuda. Maquita, né? Talvez. Essa serra marma, hoje você tira um pedaço pequeno, eu mesmo já tirei muito, já consertei muito que tava ruim. Que de repente ela gasta, né? Ali onde cai o milho, ela vai gastando, o milho não entra mais ali na. Naquele furo da pedra, ela não entra ali e aí começa a não moer. Então, às vezes, você tem que dar um rebaixo nela para ela pegar o milho. Então, você vai com uma maquita ali e tira ali. Com as máquinas que tem hoje de cortar pedra, o pessoal corta granito, né? Pois é. Então, e a parte do eixo e o resto das coisas lá? Era tudo de madeira no tempo do seu avô, de certo? Era tudo de madeira. Eu tenho ali parte do outro antigo meu que está ali desmontado ali com aquelas eixo de madeira. Uhum. Eu tinha até a parte da roda d'água que era feita de madeira. Eu dei a ela. A roda era feita de madeira? Feita de madeira. Tinha um camarada que pediu, eu dei. Eu podia ter deixado aí, né? É. Que é um museu. Feita né? As conchas, tudo de madeira, de as cedro. Concha de madeira, concha de cedro. De madeira. E o cedro na água, assim, ele não estraga, cara, né? Ué, aquele eixo da pedra minha ali é de 1936, até hoje ele ainda. Eu tirei ele agora porque eu coloquei um gerador de máquina, lava seca no moinho velho. Ah. Embaixo dele eu tinha que tirar ele. Eu vi. Fiz uma gambiarra ali. Então, tá lá, o jacarandá na água e dura muitos anos. O candeia que eles achavam que durava muito, que é aqueles pilar do antigo, já estragou a água, foi batendo nele, corroeu ele. A candeia comeu primeiro. Agora o jacarandá tá lá até hoje ainda. É, porque o jacarandá um jacarandá antigo, ele dura muito tempo. E o monjolo que tem ali fora, usa também, não? Aquele usa. É? Eu tô até descascando um café nele ali. Ah, vamos lá então, mostrar? Vamos. Vamos lá, isso eu já boto ele pra funcionar. Aí o senhor já vai fazendo o que o senhor tem que fazer? E conta aproveitar do café, Genésio, conta da história dos cafés aí no meio das bananas, como é que foi essa ideia aí? Café no meio da banana? É agrofloresta? O senhor fez curso? Não? Eu não fiz nada, isso aqui é pra...
Esse café eu deixei embaixo das bananas por causa da geada, né? Ah, protege, né? É porque o ano atrasado mesmo, esse café os que não estavam embaixo secou, tinha que podar tudo. Os que estavam embaixo não morreu. Não morreu. Tá vendo aquele broto ali? Aquele broto de café que morreu. Aquele é de que morreu, porque ele tá sozinho ali, né? É, aí geou, ele secou inteiro, tinha que podar ele. A quantos metros que tem de altitude aqui? Eu acho que uns mil e... Mil, mas não tenho certeza não. É que dá para ver no meu celular, dá para ver, vamos ver. Nós já... Quanto o senhor acha que é? 1140, 1200. 1130, tá certinho. A gente já viu umas pessoas. Você já viu alguém falar, GPS, né? Aí, mas... E essa mesa aqui é de limpar porco? Essa mesa aí era o pessoal usava para tirar do meu avô ainda. Mas por que o senhor deixa ela no tempo? Se eu morasse aqui perto, eu já ia negociar com o senhor. É que ela estragou, tá meia pose. Não, mas isso aí arruma, porque ela tem história, ela conta uma história, né? É, eu vou ter que tentar recuperar ela ainda, viu? É. Mas tá difícil, porque ela tá meia podre. Tá meia podre? Troca as partes que tá ruim. E esses fornos, essas fornais, o senhor acende de vez em quando? Acendo, direto. Direto? Eu só não troquei essa casa aqui ainda, porque... Mas essa casinha tá bonita. Eu tô planejando fazer um rancho até lá. Ah, grandão? Eu tô esperando ver se compra as telhas desse tipo pra não... Ainda acha dessa telha, não? Ah, dá até as pessoas que trocaram telha, que ainda... Que deixa jogado num canto, assim, que eles não dá número. Não tá fácil de mexer, porque essa aqui mesmo eu tive que pegar cada parte dessa telha num lugar, eu tive que fazer uma... Mas, ó, eu vou falar pro senhor, ficou bonito com esses pau torto. É isso, é jacarandá seco. É jacarandá seco isso. É, antigo, né? Ah, é... O senhor tinha mangueiro aqui, não, para tirar leite? Como se... Eu tiro do outro lado ali, onde eu tava ali, aquela hora ali. Tava ali? Ah, naquele canto lá. É, aquele curral lá. Aqui, ó. Aqui era a casa antiga que eu nasci, era aqui, ó. Ah, sua casa era aqui, nesse lugar. Esse aterro aqui era a cozinha. Aham. E a bica d'água era aqui mesmo, no lugar aqui, onde você pertinho pegava da casa. Nossa, que pé de caqui bonito esse, hein? Aqui cresceu bastante, né? E ele dá caqui, né? Dá muito caqui. É aquele pequenininho. É, aquele macio. O que a gente ia mostrar lá, que o senhor ia mostrar? Era, esqueci já. Monjolo, né? Monjolo, né? Acho que era monjolo, o senhor tava falando que faz... Café, descascar café, né? Aqui eu criava umas trutas aqui, parei, porque tem muita lontra, né? Ah, a lontra come a truta. Ó, é bonitinha essa aqui, hein? Você já viu aqui o moinho aqui? Vamos lá ver. Esse é o moinho que meu avô fez. Esse é o moinho do vô. Mas ele não funciona mais, né? Ele não... Ele tava pouco tempo, porque até 3 anos atrás ele tava funcionando. Até 3 anos atrás estava. Cara, eu não moí, eu moí. Depois, mas aí o senhor largou, deixou, porque só para o povo ver, né, como é. É, porque esse moinho vai muito rato, né, é difícil controlar. Ah, porque, ele entra o rato. Aí você tem que colocar umas caixas de zinco em cima para proteger. É. Toda noite tinha que ir lá cobrir. Tá certo. Então eu fiz esse aqui. Agora esse aqui o rato não vai. Vamos ver, gente. A primeira vez que eu vim para cá, funcionando. Olha que legal. Esse moinho parou agora porque quando ele fica muito pouco aqui, ele desliga aqui. Isso aqui é uma balança. Uhum. Aí diminui o peso e para. Porque ele dá até vinho para moer. E esse aqui o rato não vem? Isso não. Por que o milho não tá caindo ou tá? Ele não tá caindo porque ele tá terminando. Ah, dá não dá peso ali. Tá. Aí eu vou baixar mais aqui. Ah, entendi. Certo. Ô seu Zé, essas pedras aí, quem que colocou aí? Essas pedras aqui eu... Essas peças estavam sempre do lado do curral. É.
E eu limpei esse lago, tinha umas pedras também que estavam dentro do lago. Tá, mas que jeito que conseguiu colocar ali? Ah, o cara da retroescavadeira. Ah, retro, né? Uma retroescavadeira. Onde que era o arroz que plantava? Era aqui nesse brejo, não? Não, eu plantava do outro lado. É aqui do outro... é onde meu avô criava porco. Ah, aqui tudo era onde que ele criava porco. Aqui tinha uma cerca que ele faz feita de madeira, aqui até no rio. No rio. Ah, ele fez cerca de pau? De pau, é tudo de candeia, de tronco de cadeia em pé. Como é que, unida. Que grossura que era? Era madeira grossa. Nossa, dessa grossura era o... É, naquela época tinha muito candeia. Então tinha mais, né? Com candeia. E todas as candeias, elas cheiram gostoso, perfumado ou não? Porque tem duas qualidades, né? A branca e a amarela. Tem do campo. E tem essa que se chama de candeia cambará, essa que dá mais nessas terras mais de baixo. Viu? É. Tem até uma árvore dela ali, ó. Mas as duas são cheirosas ou não? São cheirosas, cheiro diferente, né? É diferente uma da outra. Eu já queimei aquilo, parece um incenso, é muito gostoso, né? É, não, é... É um cheiro e dá uma fumaça que gruda, né? Se fizer com panela, com candeia. É, igual de aquela de pinos, né? É. Que gruda mesmo aquele negócio. O senhor está falando da candeia, eu estou lembrando, o que, quando vocês ficavam doentes, o que, que vocês usavam aqui de planta, de embenzedor, levava para a cidade, como é que era? Eu usava muitas plantas, rapaz. Eu usava planta que nem sei se funcionava, mas o pessoal usava umas plantas. Você não sabe se funcionava. Mas... O senhor não lembra de ficar doente? Eu ficava assim, uns resfriados aí, né? Resfriado. E o que você lembra que a mãe dava, né? Ah, tomava os chá aí de erva cidreira, eu falo aquilo, erva cidreira. Claro. Foi de laranjeira, não? Foi de laranjeira. Sabugueiro? Sabugueiro, quando tinha febre. Quando tinha febre, isso, é. Eu usava muita coisa do mato mesmo aí. Do mato. E benzedor, o senhor lembra? Benzedor, eu lembro dos caras que benzia, sabe o cara quando dava uma cobreiro que eles falam? Cobreiro. Aquela herpes que ia aquilo. Uhum. Então tinha uns camaradas aí que faziam umas rezas aí que valia. Valia naquele, eu acho que agora não pode, que não vale mais. Agora não vale mais. mas valia, porque eu mesmo ali uma vez eu tinha umas coisas na canela aqui, que tinha um cara que veio com umas folhas de mamona, uns talos de mamona, foi picando lá e jogando na brasa. E falando umas coisas lá, que eu não... falando baixo lá. E foi, eu acho que um ou dois dias acabou, assim, secou. Não sei se tinha que secar mesmo. Ah. Ou se já ia secar mesmo, ou se foi a reza dele. De certo, a mãe e o pai que chamaram ele para curar o seu. O povo tinha muito camarada que fazia umas rezas, até para curar bicho de vaca, gado. Até meu pai acreditava nessas coisas, ele fazia... Encontrava um boi nesses que é mais tempo, deixava muito gado aqui no parque. É uma terra que não tinha dono, não tinha cerca, o pessoal levava e deixava lá. Então sempre tinha umas bicheiras no boi lá, que ele fazia umas rezas lá, que fazia umas. Pegava uma pedra e punha no rastro dela, virava a pedra contrária e ia embora, você ia para trás, até encobrindo o morro. É, para curar a bicheira. Para curar a bicheira, isso que o bicho caía tudo, acabou. E eu acho que valia, porque o bicho não morria, tinha morrido, né? Mas para curar a bicheira, não tinha, a turma não usava aquela creolina? É porque era um lugar que não tinha jeito de pegar, né? Ah, não tinha jeito de pegar e para se... Não tinha curral, não tinha, né? Nada. Então o cara fazia umas rezas lá para... Eu acho que quando era perto de casa, ele nem fazia isso, não. Ele falava que era pecado, você ficar com preguiça, fazer uma reza. Pra... era usando pecado. A reza para fazer. Tá. Então era nesses lugares que não tinha onde pegar mesmo, era no parque ali, era... Pensa bem ali, uns 100 hectares de terra, sem pasto, sem cerca. Não pegava. Não tinha de pegar, não tinha laço, não tinha nada. Então eles faziam essas rezas. Ah. Mas o que, que o senhor lembra de colocar nas bicheiras naquele tempo? Naquela bicheira, era mais tempo, eu usava muito fumo. Fumo. Com óleo queimado, não? Era fumo só? Ah, nem muito óleo queimado, nada. Era mamona, azeite de mamona. Fumo. Era fumo com água, sal. Sim. O carrapato, eles usavam... O sal, se passar uma água com sal, o carrapato ele já desidrata ali e já cai, porque água com a água sal. Seca em cima dele, ele vai ficar com ele, aí ele vai secar. Tem muita coisa que eles faziam. Mas dá, acho que dá pra usar na gente também, né? Quando pega aquele porvinha, carrapato, aquele pequenininho. Você nunca usou? Não, não usei. Água não. Com sal. É porque aquilo é ruim de sair às vezes, né? É o que eu lembro do pessoal, eles, depois do óleo queimado mesmo, muitos colocavam o fumo ali, um pouco de sal. O senhor lembra daquela gentil, aquele amargo que dava para limpar a pelagem do bicho, não?
Não. Uma fruta amarga, não. E naquele tempo dava sal pro bicho? Dava sal, dava muito sal grosso, né? Sal grosso. Não é. Jogava cinza? Cinza de feijão, cinza. Colocava, que era pra... O animal tava meio que pelo grosso, né? É. Misturava cinza. Misturava cinza. Não sei se a cinza ajuda mesmo, né? Mas o pessoal guardava cinza. Eu acho que ajuda. O picumã, se eu lembro da mãe usar o picumã para remédio para vocês? Eu lembro. É. Nossa, você é cada remédio louco, rapaz. É. Conta aí, eu gosto desses remédios loucos aí. Você vê o umbigo de criança, né? Colocava fumo. Uhum. Eu acho que aquilo lá, é pra que a criança ficasse até meio chapada com fumo. Aí o cara, eles pegavam aquele fumo. Olha, pode ser, viu? A mãe fazia os resguardos nos seus irmãos, você viu, né? Fazia. Olha, muitos morreram aqui, viu? Naquela época lá que não tinha pessoal, mulher não podia ter filho aqui. Não, mas irmão seu morreu? Não, meu. Não, irmão meu não, mas não. Morreu muita mulher que ia ter filho e não conseguia. O pessoal saía levando ela, carregando, porque não tinha carro. Mas morria a mulher ou morria? Morria a mulher com criança. Com criança e tudo, é. Ué, tem muita cruz assim que agora acabou nessa estrada aí, que o cara onde ela morria deixava uma cruz. Deixava a cruz, né? Aqui que sobrevivia era porque era forte, uhum. A criança e a mãe, porque os fracos morriam. Os fracos morriam, né? É. Vocês eram católicos, é católico ainda? Não? Como que é a religião de vocês? Eu sou católico, a minha esposa é evangélica. Ah, é? Eu sou meio mais ou menos, nem católico, né? Eu sou católico, eu fui batizado, casei na igreja católica. Ela também? Ela também. Mas o que o senhor acha dela ter ido para evangélica? Acha... Ah, eu acho que ela, se ela acredita naquilo lá, eu acho que cada um tem que acreditar. Não dá discussão qualquer... isso não, entre não, vocês. Eu acho que cada um acredita no que quiser acreditar, mas... na igreja que quiser, né? Eu não acredito, eu não vou. Meu pai era muito religioso, ele não saía, morava do lado da igreja da minha Chica em Bependi. Ah, é? Ele sempre falava para mim, rapaz, você tem que ir numa missa lá, para ir na igreja, você fica só no mato, mas eu acho que eu faço a minha oração melhor aqui embaixo das árvores mesmo. Porque eu acho que para fazer uma oração no meio do povo, ninguém concentra fazer uma oração boa, né? Dispersa, né? É, eu acho que... Mas e aqui tinha a festa de Santa Cruz? Tinha. Tem até hoje. Até hoje não tem a reza da que se fala de Santa Cruz. Reza de Santa Cruz? Que é uma igreja que tem para cima do Caldeirão. Aham. Uhum. É dia 3 de maio que se faz essa reza lá. 3 de maio, é. É só a reza, só não, a reza. Não tem a festa. É, mas tempo ia muita gente, tinha... Bastante povo vendia muita coisa, tinha barraquinha. Vendia? Hoje vendia, lá no meio do campo lá, que não tem nada lá em cima, uhum. Na serra. Pô, era bem mais religioso que hoje, você ia, porque não tinha onde ir, né? Então, tem isso também, porque ali era o social, né? É, lá que eles encontravam. Encontravam, que muita coisa não tem hoje, porque mais tempo o pessoal não tinha moto para andar, eles iam onde estava mais perto. Hoje tem, pô, vai na cachoeira, mas não joga futebol mais, tem campo de futebol que acabou. Sim. Mas tem pessoal arruma lugar, um caminhão para jogar bola. É, porque era a diversão que tinha, né? A diversão era jogar. Hoje assiste futebol na televisão tomando cerveja, né? É, ué. Por isso que eu acho que tá acabando o futebol do Brasil. Acabou os campos, né? Você vai na escola para jogar em quadra, você não tem espaço para correr, ué. Eu acho que tá mudando tudo mesmo. É. O pessoal tá andando menos, jogando, correndo pouco. Mas o senhor faz exercício? O exercício meu é andar a pé o dia inteiro, né? É, correndo sua divisa, correndo, procurando cerca. Vou todo dia no rio ali, pulo na água um pouco, nada. Pula na água? Nada, 5 metros. É. E sai correndo, vambora, porque a água tá fria. Porque a água tá muito fria aqui, né? É, porque a água aqui, não entrar na água é ruim. Você não, a água ajuda você a ficar mais ligado, né? Mais ajuda. Melhora a dor no corpo. É. Você acorda mais, fica mais... Fica mesmo. Então, vocês tomavam banho no rio? No ou rio. Esquentava água no... Antigamente, quando você era criança? E antigamente não tinha nem chuveiro. Não, então, esquentava água esquentava no fogão, água, né? Tomava um banho de caneca lá e... De caneca. Colocava água num balde lá e... Mas quando era de dia, o pessoal tomava... Eu mesmo, eu sempre tive me andando pros rios. Não, tem pessoa que tem medo da água fria, os mais. Tem pessoa que acha que essa água faz mal, tem os mais antigos. É, né? Meu pai mesmo, meus filhos. Eles não entravam. Os antigos falavam, não entra muito água não, que vai dar do reumatismo, você vai ficar é ao contrário, com acho. Dor de garganta, dor de ouvido. Mas eu acostumei a entrar na água desde pequeno e os pessoal hoje, todo mundo entra na água fria, o pessoal não toma muito banho quente aqui, só na época de junho, né? Aí não, né? Aí junho, fica difícil entrar na água fria. Aqui fica tudo branco aqui? Branco, geado. Eu tenho vídeo aqui de geado aqui, cara, coisa congelada aqui, mangueira congelada aqui.
Aí fica difícil estar na água fria. Então, de primeiro o sabão que vocês usavam era de sabão qual? De cinza. A cinza. A mãe fazia, não? Fazia, eu até hoje faço. Jura? Eu tenho sabão de cinza que eu uso ele pra não tomar banho. Ele cura até coceira, se der alguma mordida de carrapato, eu uso sabão de cinza. O senhor faz adequado tudo, não? Faço tudo no cinza, ponho a... É gordura do quê? De porco? De porco e de boi. De boi. É o que eu tenho que guardar de porco, porque eu tenho mais um que de porco. Sobra um pouco de gordura, de... De boi o senhor pega no açougue? Pega no açougue. E quantos dias que o senhor consegue apurar um tacho, uma tachada? Ah, depende do fogo ali. Fogo e dá o seu tempo ali pra ficar andando lá. Se ficar com fogo bom ali, não demora muito tempo não. Dá pra fazer uns 3 dias assim, mais ou menos? Ah, 3 dias faz. É. Aí fica o sabão, muita gente não gosta daquela cor dele não. Não, mas ele é bom, eu só uso ele também. Eu tenho até uma panela de um que eu nem não apurei, nem tirei da panela, tá na panela que é... Mas tá pronto já? Tá pronto. Então você vai de vez em quando pega lá. Eu vou lá, pego um pouquinho, já deixo no potinho. No potinho lá no banheiro. Chuveiro lá pra... Pra tomar um banho. E o senhor não usa nem shampoo, nem outro sabonete? Não, shampoo de vez em quando eu uso. Esse sabão é mais quando eu trabalho no mato, tomei um coceiro de espinho. Ah, então o senhor usa como um medicamento. É, de vez em quando eu uso bota, me dá umas alergias, alguma coisa. Aí eu já pego ele e esfrego bem. Eu vou no rio, já esfrego bem aquele sabão ali, deixo parar um pouco, depois eu pulo na água para tirar ele. E o senhor que faz, né? Como que o senhor coloca alguma planta ali debaixo da cinza? Mas da cinza é carqueja. O senhor bota carqueja? Carqueja e isopa. Vou falar no isopo? Eu já ouvi, mas não sabia que tinha isopo aqui, tem. Não. Isopo? Se o senhor conseguir mostrar ela para nós aqui... É uma planta que dá um pendão compridinho, dá uma florzinha, uma flor branca, outra dá uma flor azul. Mas eu uso mais a carqueja mesmo, ela é mais forte. É. A carqueja, ela... Bem mais forte. E aí o senhor coloca a cinza lá, coloca uma água quente? Eu forro o fundo, forro o fundo, de um balaio pequeno. Ah, com carqueja, vai no balaio. Põe um pouco de carqueja. Não, põe carqueja primeiro, para a cinza não varar. Isso, é. Depois eu ponho cinza, depois põe uma camada de carqueja e deixo faltando um pouco para encher o balaio e faço ali um lugar da água parar ali, né? E vou colocando água, a água vai gotejando lá. Mas se eu colocar água quente de primeiro, não? Não, eu coloco água fria mesmo. Fria mesmo, né? Fria mesmo. E no começo sai escura, de cor de Coca-Cola? É, sai escura, sai bem escura, igual a Coca-Cola. Aí o senhor passa várias águas lá? Ah, começou a branquear, eu... Já era. Já para. Tem que ter uma quantidade boa para dar uma coisa mais preta, mais forte ela é, né? Porque senão ela não vai vai controlar a gordura, né? É. Aí não vai dar ponto o sabão. A mãe usava as mesmas plantas que o senhor usa hoje? A mesma planta. O isopo e a carqueja. É. E ela deixava vocês chegar perto ali, não? Ah, rapaz, os pessoal antigo tinha umas coisas meio, umas lendas aí que... Conta essa que... Não dava ponto, conforme a pessoa que chegasse para olhar lá, o sabão não... Isso. Ficava sempre mole, não ficava duro para fazer as bolas, porque eles faziam umas bolas, né? Isso. Mas eu acho que isso aí não... Você acha que não voga nada? Não adianta nada não, porque a Creuza sempre faz aqui, chega todo mundo para ver e não acontece nada. Diz que eu não acho, pode... que, acho que eu não colocava era a quantidade de carqueja. Sei. A carqueja então ajuda a endurecer, você acha? Ajuda a endurecer, para diminuir a gordura ali, né? Enquanto não acabar aquela gordura que está ali na... Sempre faz com torresmo, né? Sei. Ou com o sebo ali, aí tem que derreter aquilo e tem que... Cortar para ficar duro. Eles falam de quadra, né? De quadra, é. De quadra é a água que sai da cinza, né? Aquilo tem que ser forte. É igual faz o papel da soda, né? Sim, é o papel da soda. É a soda, né? É a mesma coisa. Eles embrulhavam depois na paia do milho? Paia de milho. Muitos guardavam assim, deixavam na fumaça para chegar na época de chuva, ela não começava a derreter. O sabão, um tempo de muita umidade no ar, começa a ficar mole. Ali fica mais sequinho, né? É, agora no tempo da seca ele fica duro. Aí então muitos deixavam perto da fumaça para... Eu ouvi dizer que deixava no fumeiro, porque ali o rato não chegava também, porque o rato come sabão de cinza. Oi, eu nunca vi, não. O senhor nunca viu? Não. É, mas ele come. Come? Ele come sabão. Como é que pode? É, nunca é porque vi, ali não. É gordura, né? É. Ele tá com fome, ele é, come. É, os outros sabão de pedra come mesmo. Então, ele por que não vai comer esse que é mais natural? É, ué. Eu acho que ele botava no fumeiro também por causa do rato, viu? É. E ficava preto? O seu também fica tudo preto? Tudo preto. Tudo preto. Ah, não, o sabão de cinza fica preto mesmo. É a cor dele mesmo, né? Só se pôr com um corante, alguma coisa, não sei se tem jeito. Eu não conheço, não. Eu já vi uns que fica meio marrom escuro, mas não é preto, depende, não. Tem alguma coisa que misturar ali, pode né? Ser, é.
Pode ser. É que muitos colocavam muita coisa. Tinha uns caras, umas pessoas antigas que colocavam pedaço até de mandacaru. Aqui eu acho que não faz efeito para nada, né? Talvez deixa parte, mais macio, né? A parte branca ali, os pedacinhos, deixava aquilo derretido também na hora que tava. Eu já vi falar que bota pita, sabe aquela pita? É, aquilo também. Também, então é. Eu acho que aquilo lá é para deixar mais macio. Não sei. Imagino, né? Não sei. O senhor nunca colocou? Não. Não. Eu faço agora há pouco tempo, não. E o azeite de mamona, a mãe fazia também? Fazia. Pessoal, ainda tem umas pessoas que ainda faz ainda. Faz pouco. Aqui? É. Faz pro gasto deles. Faz pro gasto, só mesmo para as pessoas mesmo, os vizinhos, né? Se eles quisessem vender isso aí, tem comércio, sabia? Muita gente procura. É, deve ter mesmo. Porque esse poder medicinal, muita gente já descobriu que ele tem, né? É, tem mesmo. Aí eles querem, porque é natural, né? É, o azeite de mamona eles usavam para muita coisa. Para que era? Para graxa de couro, para colocar em... lubrificar até os engenhos antigos. Meu avô, os engenhos de cana que tinha. Era de madeira, né? Ele usava, no de ferro mesmo, ele usava. Ah, no de ferro? Ele usava mamona. Ah. Esse azeite mamona. Barriga empachada? Barriga. É. Até pra bronquite. Eu lembro de pessoa que tinha bronquite, não conseguia respirar, eles colocavam o azeite em um papel, colocavam embaixo da roupa. Um papel? E colocavam no peito. Sei. Pra desobstruir, né? É. Deve ser. Usava até pra castração de porco. Pra curar? Pra curar. Ah, pode ser. E muitos falam que é venenoso ali. Não, mas é veneno. O grão sim. É veneno mesmo. E dá, se tomar também dá um... Mas já tomou? Já tomei uns... Ah, quando era criança, eu lembro que tinha umas gotinhas daquilo, alguma coisa aí, que nem sei pra que era. Eu acho que é pra matar bicho, viu? Eu acho que é pra desempachar e jogar fora os vermes. É, porque aí deve dar um piriri no camarada. Deve dar. Deve não, não dá. Dá mesmo. Dá mesmo. Ah, dá. É pra isso que ele serve. Falar em piriri, aquele leite ferrado, você já conheceu ele? Não. Aquele que fazia com leite, avermelhava ferrador no fogo, jogava dentro, com chifre de carneiro, com hortelã. Eu já tomei aquilo, o chifre de carneiro, minha mãe fazia, disse que era para verme, isso. Dor de barriga. É, isso aí mas mesmo. Mas ela quentava no fogo, até começar a queimar, depois rapava com a faca, colocava isso. Leite em cima. É, tomei aquilo. Tomava também. Achava, era gostoso, que ela devia gostoso, botar açúcar, né? Punha açúcar, é. Misturava com hortelã, né? Isso. Chá de hortelã. Erva Santa Maria. Erva Santa Maria. Isso aí. Precisa tomar muito remédio para verme, que era uma coisa... É, porque tinha muito, né? Eu andava descalço, não tinha higiene. E hoje, o senhor toma algum remédio de farmácia ou como é que é a sua saúde? Olha, eu... Remédio de farmácia, eu tomo de vez em quando, se tiver uma dor, meia dor de cabeça, meia danada aí, eu tomo algum. Mas o senhor não conhece nenhum remédio de mato que é bom para isso? A dor de cabeça, tem umas pessoas que tomavam café forte para dor de cabeça. Uhum. Eu lembro de muitos que não compravam remédio. Eu acho que funciona. Punha o pó e água quente em cima ali e tomava aquilo. É. É, isso eram as coisas que eles faziam para tirar dor. Ah. O café. Não sei se... Se é revólver. Eu acho que ajuda sim, tirar a dor, é. Quando ficava com dor de dente, o que fazia? Nossa, a dor de dente era difícil, né? A dor de dente, eu acho que não tem remédio puro não, viu? A taiuveira, já colocou leite de taiuveira? Já ouviu falar? Não, que nunca coloca? Falar. Não. Foi a da batata doce? Foi a batata doce que eu usava assim, pra desinflamar. Pra desinflamar, fazia né? Fazia um negócio, uma coisa aí na gargadeira, um buchinho, um negócio pra... Bochecho? É. Mas e hoje, o senhor não falou da sua saúde, o senhor toma com remédio, pressão, diabetes, essas coisas, nada? Isso aí não? Não. O que eu tomo agora é que eu fiz uns exames de próstata. Ah. Aí o médico falou que eu tinha que tomar um medicamento para urinar mais bem. Sei. Isso eu tomo. E adiantou? Tô tomando, né? Tá esperando adiantar alguma coisa. É, porque eu ficava levantando sempre uma vez à noite, né? Sei. Aí eu fiz uns ultrassom. Aí ele falou, você toma um medicamento para... Urinar mais bem. Urinar menos ou urinar mais? É para urinar mais. Mais. Que a próstata cresceu, né? Tá, entendi. Então é isso que eu tomo. E ele não deu dieta? O médico não deu dieta pro senhor? Não. Pra próstata, não? Não. Porque tem umas comidas que ajuda a diminuir. Não falou nada, não. É. Mas também faz tempo isso que eu tive lá. Eu tô tomando esse medicamento até hoje, há mais de 4 anos. Desde Mas então da pandemia. Você tá esperando fazer efeito ainda? Eu tô tomando isso porque mandou, eu não fui mais no médico, tô não. Parado aqui. Diz que o urtiga é bom. Chá de urtiga? Sabe a cansanção? Aquela bem espinhuda, cresce sim. Alto.
Baixar daquele negócio lá, diminuir a próstata. É? É. É bom. É, pode ter a coceira na garganta. Não, não dá. Quando você ferve a urtiga, ela perde aquele negócio. É. Pode até comer aquilo. É comida. Aquela de espinho? Aquela de espinho. Sim. Pode comer, sim. Aqui tem da rasteirinha também, não? Aqui da rasteirinha eu quase não vejo, não. Quase não vê, muito, né? Difícil ver. Mas é sério, eu uso aquela urtiga lá. É? É. E eu não tenho nada. Os médicos ficam bobos e falam, ah, sua próstata parece que tem de 20 anos. Ui, não cresceu, não. É. Mas também as comidas, né? O urologista falou, ah, isso aí cresce mesmo, isso aí não tem nada a ver, não tem... É, eles não falam. Fala hiperplasia, é. Não sei agora. Hiperplasia, né? É. Ah, você sabe até o nome. É, então, quando eu tomar esse medicamento, vamos ver se não vai piorar a coisa, né? É, que vai ficando velho, vai ter que parecer alguma doença. É, alguma velho, coisa tem que não aparecer, não corre, né? Nunca. Senão fica aí, senão, empatando os outros. É, né? Senão vai ficar aqui no mato, e vira aí, cerne de candeia aí. Vira cerne. Vão na cachoeira lá? Agora eu gostei, o senhor tá se soltando, contando as histórias aí. O senhor ficou meio tímido na hora que eu cheguei, não ficou não? Ah, é, assustou é, a câmera, não, né? Não, não dá pra ficar falando não. O caipira falando é meio ruim de ter. Não, mas aí o caipira que é bom. O dialeto meio ruim do pessoal entender. Não, mas é bonito. Tem as palavras diferentes. Escutando a galinha cantar lá, o bicho não pega de vez em quando aqui, não? Às vezes em quando mata uma meia dúzia aí, viu? É, já mata de muita quando vem. É, quando entra uma jaguatirica aí no galinheiro, ela deixa um monte de galinha morta. E ela não come tudo? Ela não come tudo, ela come só come um pouco, né? Come um pouco e vai pra outra. De cada já. Uma aí e deixa as outras só mortas. É. E onça mesmo, aparece ou não? Onça, o pessoal vê rastro, né? Mas a onça mesmo você nunca viu? Nunca vi, eu moro aqui e nunca vi a onça, já vi. Olha. Animal morto que ela matou. Também não quer ver, né? Não, não faz questão de ver, né? Não, eu acho que não. Melhor não, né? Melhor não ver, não. Essa cana tá aqui mais de ano aí já, não? Tá mais de ano, essa cana tá meia velha aqui. É. Ela passou da época de eu colher ela. O senhor já fez açúcar, não fez? Não, nunca fiz, não. Nunca fez. Nem melado? Não, melado já. Melado é fácil fazer. Melado, né? É mais fácil, né? Açúcar tem um pontinho certo, é, né? É, açúcar é um... rapadura aí. O pessoal não precisa fazer aí. Melado, né? Açúcar eu não tô tendo muita ideia de como faz açúcar, não. Tem um ponto aí, tem que tirar na hora certa lá. O senhor sabe a raça dessa cana ou não? Essa é uma cana antiga também, a cana amarela. O pessoal chama isso de cana 27. Cana 27? 27, não sei por que isso aí. Mas será que é muito antiga mesmo? Ah, é antiga. Essa aí, o pessoal antigo sempre plantou dela. Lá não tem dela não. Porque ela sai bem em um lugar de terra boa. Ah, é? Terra bem adubada. Aqui é meio brejento, parece não? Aqui virou brejo, certo? Chuva agora aqui, ó, até minha horta ali eu tinha que parar de plantar, porque... Virou brejo. Juntou muita... Esse ano choveu muito, não choveu? Choveu muito. Ô, seu Zé, fala uma coisa, eu tava conversando com o Chico lá do bairro São Pedro, ele falou que as águas estão aumentando agora. O senhor reparou também, não? Aumentou a água desde o ano passado, já começou muitas nascentes que tinha secado, que nasceu água de novo. Então, mas foi por causa da chuva, será? Por causa da chuva. O ano passado já choveu melhor. Já choveu mais. É. Que teve umas épocas aí, uns anos atrás, aí, uns 8 anos, 10 anos. Foi bravo, né? Que não chovia, janeiro não chovia. Passava janeiro sem chover. Pois é, isso não é normal, né? É, não, tava estranho mesmo. E sem chuva não tem água, né? É, sem chuva a água seca, né? Você vai sair por aqui? Acho que essa canta já dava nós tomar lá. Homem. Ah, já dá. E essa fruta aqui, o que que é? Esse é grume-chama. Grume-chama.
Esse aí é muda de fora ou o senhor pegou daqui? Não, é daqui mesmo, é das árvores mesmo. O senhor pegou daqui mesmo? Daqui mesmo. Então essas frutas aí a gente não acha para comprar, né? Aí é uma agrumichama, é uma fruta mesmo. Acho que tá da Mata Atlântica mesmo aqui, né? Eu acho que é. Bom, se o senhor pegou no mato, né? É, porque... Não sei, eu acho que é assim, nunca... Tem que pesquisar isso aí, né? É, eu não sei. Deve ser, porque tem, não... tem na mata, né? Aquele araticum tem aqui, não? Tem. Tem. Mas ele dá carnudo ou dá seco? Ah, não, aí depende da terra que ele cresceu, da quantidade de galho, né? Tá. Se for um pé novo, um pouco de galho, ele dá uma fruta maior. Uhum. Essa casa sua, ela é construída no tijolo? É tijolo. Tijolo. Tijolo queimado. Tijolo, esse tijolo foi mais ou menos queimado, que na época que fizeram, vocês queimaram meio a tua... A zóia. Terra, não era uma argila muito boa, uhum. Uns ficou bem bom, outros ficou meio igual adobe. Meio adobe, né? Esfarelento. É, então não era... Foi feito aqui mesmo. Não é um... Mas é boa. A janela é do tipo antigo ainda, né? A janela é antiga. Não tem nem vidraça. É, a janela é antiga. O porão também, o celeiro do suário aí, ó. Ó, o que que tem aqui? Pode filmar aqui dentro, não? É uma bagunça aí, rapaz. É. Mas só pra mostrar... Ah, é de suaio a casa. De suaio e... Com esses baldrames de IP. Não, de IP? É, aqueles grossos vêm pras paredes. Sei, sei. Nossa, olha a largura daquele negócio. Aquilo ali tem 50 centímetros, quase. 45. Tem uns 45. É tudo parede grossa, né? Caramba. E essas casas antigas que tem alpendre ainda, né? É. Olha lá, e os forro de feito de taquara nativa. Ah, forro de taquara. Taquara nativa, ó. Quem que faz? Não é o senhor, não. Aquela ali foi eu que fiz. Aquela foi o senhor? Então o senhor sabe fazer. As dentro de casa, da lugar, da sala, lugar mais grande, é antiga ainda. Ah, é? É, foi quando fez a casa, hein? O pessoal usa pintar, né, de branco pra clarear a casa? É aqui não pintaram, eles pintaram de verde. Ah, eu não vi. Tava pintado de verde? De verde, ficou a cor, ficou meio escuro. Ficou meio escuro, né? O branco é bom pra clarear. É. Aquela que eu fiz, eu nem coloquei tinta, eu nem verdi, só tá... Só tá natural. O bambu nativo, uma taquara. Vou filmar o senhor andando lá de costas aqui. Isso aqui é muito fácil, vai com uma mão só, rapaz, ela puxa eu, ó. Olha, eu tô nem fazendo força. Tem que empurrar lá na frente, ó. Nossa! Agora vai voando. Agora é pesado. Agora é pesado, né? Vou passar no mais de correr. Que na ponta rende mais, né? O senhor toma caldo de cana de vez em quando, não? Direto? Direto? Toma um caldo de cana aí, fica meio... Fica meio grog até, né? É, fica até meio... Eu já tô vendo que eu vou tomar e vou dormir no carro. Não sei se o motorista é bom tomar, não. Dá sono isso. Isso aí dá sono pra mim. Ah, peraí, vou pegar o... Ó, copia até gelado. Ah, o meu vai ser sem mesmo. Vou botar metade só. Tá bom, chega. Pra mim tá bom. Olha lá, a gente já tá inventando já. Caldo de cana com suco de maracujá. Esse povo vem da cidade e começa a inventar coisa. Primeiro é só o caldo de cana, agora é maracujá. Tá bom? Tá bom.
Se vocês vierem aqui, vocês não esqueçam de tomar um caldo de cana. Tudo que vocês gastaram de energia, repõe. Aí eles cortam uma ripa de um centímetro mais ou menos, para um quadro. Ô, seu Zé, você não quer começar de novo? É porque eu peguei no meio da história. Então, a gente estava comentando dessas telhas comum que o pessoal fala telha das, fazer nas coxas, né? Aí o senhor falou que já viu fazer isso aí. Eu peço para o senhor contar como que é esse processo para as pessoas que nunca viram. Pode ser? Certo. Por favor. Ué, para fazer essas telhas, eles faziam primeiro uma mesa igual esta. Uma mesa? Na altura da coxa. Ah, é? E eles com uma ripa faziam um quadro. Um quadro com uma ripa de um centímetro mais ou menos. Com um desponto aqui, ó. Pra, um centímetro de altura. De altura. É. E aqui eles colocavam o barro, amassavam o barro, jogavam em cima, passavam um arame aqui, que era um arco, com um arame esticado, drobavam uma madeira com um arame. Ficava igual um arco de flecha. Para nivelar. Para nivelar. E passava em cima do barro. Uhum. Aí o corte era acompanhando a ripa. Tá. Aí tirava o que sobrou, o excesso da argila, eles tiravam para um lado. E na altura da perna eles tinham uma forma de madeira que eles seguravam com uma mão aqui por baixo da mesa é. E com a outra mão ele puxava aquele quadro em cima da forma. Escuta, mas tinha que esperar ela secar um pouquinho. Não, na hora. Ah, já era na hora. Então o barro já estava na consistência certa. Já estava na consistência. Não pode ser muito mole. Nem muito duro, Nem muito duro, porque se for muito duro ele vai trincar logo. Tá certo. E ela trincava depois de secar. Ah, é? Trincava um pouco. Aí eles puxavam ela em cima da forma. É. E levava para o terreiro. O terreiro é um terreiro bem plano com areia. Eles espalhavam areia para ela não ficar desigual, ela trinca. Tá. Então eles colocavam areia. Mas a forma ficava ali embaixo? A forma embaixo. Então, mas eles tiravam na hora. Ah, já tirava a forma na hora? Aí eles colocavam com cuidado aquela forma no terreiro, no chão. E puxava? E afastando ela devagar. Às vezes alguma murchava. É isso. Eles tinham que ter uma consistência da argila porque ela não abaixasse. Aham. Tirava e pegava outra telha, com uma forma só. Caramba! E aí quando ia secando, ia dando umas trincas. Então eles faziam outro barro mole com argila, aí tinha os remendadores, que remendava as telhas. Começava a trinca, eles iam lá, passavam uma argila por cima daquelas trincas e cobria. Ia secando no sol. Aparecia outra trinca, eles iam lá. Ia lá, remendava. Se olhar nessas telhas, você vai ver muitos remendinhos. Muitos remendos. Você vê que passou o dedo e remendou. Agora, então, a coxa não é a que ele colocava na perna. Não é porque é a forma da a coxa. A forma de coxa. É na altura da coxa. Na altura da coxa. Porque eles tinham que trazer na mesma altura. Porque eles não podiam levantar para cima que o barro saía da forma. Tá. Então você já puxava o quadro com argila em cima daquela forma. Ele encostava a ponta. Ia puxando aquele quadro com argila em cima da forma e puxando a forma. Entendi. Na altura da perna. Que puxava e saía com ele e colocava lá. E aí, uma vez que está seco, eles empilhavam e queimavam? Aí ia queimar. O senhor lembra como que empilhava? Porque não pode empilhar muita, não, né? Eles iam empilhando ela em pé. Em depois de pé. Seco. Em pé. Se fosse deitada, ela quebrava. Quebrava, é. E depois tinha um forno que eles faziam para queimar ela. Uma fornalha lá. Várias camadas? Como que é? Várias camadas. Ia pôr em pé. Em pé, punha uma camada, punha outra, deixando um espaço para entrar o fogo. Para entrar o fogo. E depois por cima eles jogavam uns cavacos ali, umas coisas, para dar uma cobertura ali. É no mesmo lugar que queimava tijolo? Não, a forma de tijolo, a caieira, que se fala a caieira de tijolo, é feita só com tijolo. Só com tijolo. A teia tem que ter umas paredes. As paredes. Para segurar ela de pé, né? Era uma parede grossa, uhum. Com as bocas, com as fornalhas onde eles punham as lenhas. Uhum. Em cima tinha uma parte feita com, eles falavam uns crivo que eles falavam. Crivo. É uns tijolos quadrados que eles faziam com vão. Ficavam uns meios. Ah, para deixar passar o caloria. Passar o calor. Então era em cima daquilo que se colocava a teia. Entendi. Que interessante. O senhor já viu queimar? Porque deve ficar mais de um dia queimando. Fica. Ele viu que o fogo saiu em cima, vermelhou em cima? É. Aí porque já tá pronto. Sei. Que começa a esquentar primeiro as de baixo, até as de baixo fica menor. Ah, fica menor. A caloria é mais embaixo. Mais a teia embaixo. Vai ficar requeimada, uma teia mais vermelha. É. Mas ela é mais dura igual também. Igual o tijolo, a parte que fica o fogo, ele diminui o tamanho do que os da capa de fora. Tá certo.
O senhor já trabalhou fazendo isso? Não. Eu ajudei a fazer tijolo, tem não. Tem, é mais difícil, né? Mas no jeito antigo, né, que sistema... É, hoje tijolo não é quase igual aqui onde o pessoal faz. É, só que o negócio de... Como é que chama aquele negócio? É, agora é motor. É motor, era... Como que chamava mesmo? Os falava... Esqueço o nome sempre. Cada lugar tem um nome, né? É. Pipa? Aqui falava pipa, outros lugares fala... Tem outro nome aí. Tem outro nome. Eu esqueci o nome. Eu conheço a pipa, mas... É, que eles colocaram... Era... Mas aí era o cavalo, o burro que... Era o cavalo. Que movia, né? Ficava uma pessoa lá amassando, pondo barro e tocando o cavalo. Mas então, antigamente, ou não sei hoje ainda, se a turma começava a trabalhar 2, 3 horas da manhã, aqui também era assim? Eles pegavam de manhã. Por que será isso? Porque era mais fresco, o barro ficava mais tempo sem secar, será que era isso? É porque eles ali... Eles iam colocando água também, né? Porque o barro na hora de ele amassar, seca, né? A pessoa que carrega o barro vai deixando perto da pipa. Isso. Então eles vão colocando na pipa e colocando um pouco d'água. Sim. Para controlar pra não ali. Para secar, né? Para não ficar uma massa muito seca. Uhum. Ou muito mole ali. Conforme a coisa que eu fazer na telha, já é um barro mais duro. O senhor tem um banheirinho aí, que é o lugar de fazer xixi, né? Que é feito com adobe. De adobe. Por quê? O senhor que pediu, as pessoas que... Como que foi? Não, nós fizemos, foi eu que achei que ficava diferente ali um... Ficou legal. Um banheiro de adobe. É, o senhor pediu para fazer eu de adobe. Pedi para fazer de adobe. E era pessoal da roça que fez, não? Não, foi o pessoal daqui mesmo que fez. O adobe foi eu mesmo que fiz. Ah, o senhor mesmo que fez? Tem as formas de fazer aí. O senhor fez a forma? Eu fiz, eu tenho a forma aí. Ah, o senhor tem a forma? Tenho. E o que, que o senhor botou para não grudar por dentro? Água ou bota pozinho de... Não é areia, né? Areia. É, você molha a forma e vai passando na areia. Tá. Por que, que o senhor não faz uma casinha de pau a pique para as crianças virem aqui ver como que era antigamente? Acho que ia ser um atrativo bom, né? Eu tô pensando em fazer umas coisas assim. Tá pensando? Oh, isso é muito legal. Vou fazer sim. Eu acho que isso atrai muita gente também. Né? Deixa lá, faz um... Eu não sei como que você chamava tarimba. Conhece a tarimba, né? Aquela cama que é de forquilha. Ah, conheço, eu lembro. Com um colchão de paia, fogão a lenha. Eu tinha muita tarimba, que era uma madeirinha, um gancho, né? Um gancho, é, isso. E eu forrava com bambu, madeira mesmo, e... É, ficava... Você já dormiu em tarimba, não? Eu não dormi, não, mas tinha os vizinhos aqui que tinham as tarimbas. Que tinha as tarimbas. Ah, eu já dormi em muitos lugares, não na minha casa, mas já na dormi em rancho. Outro. Em tarimba de... Rancho caçador. Rancho de... Que eu ia trabalhar, velho, nos lugares que tinha as... Nossa, então a pessoa ia lá e fazia, tinha as casas, sempre tinha uma casa meio abandonada, mas fazia as tarimbas. Vocês pousavam nessas... Ah, vocês faziam tarimba para dormir. Fazia as tarimba para dormir. Uhum. E o pessoal fazia rancho, as cabanas de sapê também. Provisório, né? Provisório lá para... Então, falar em sapê, eu tô vendo que aqui é de sapê, né? Tá tendo, ainda há sapê aqui? Tem muito pouco sapê. Por que você acha que acabou o sapê? Acabou porque a pessoa roça passa com roçadeira hoje, né? Aí corta, que quanto você roçava com foice. A foice não consegue, não corta o sapê. Porque ela corta lá no broto, é isso? É, porque a foice, ele é muito mole, a fibra do capim, não corta com foice. O pessoal não vai ficar cortando, então agora a roçadeira corta tudo, né? Mas o senhor não acha que a braquiara abafa também? A braquiara acabou. Com o sapé também, também. O pessoal começou a arar, jogar calcário e plantar brequiária. Ah, é, o calcário ele não gosta, né? O sapê não gosta de calcário. Acabou com muito sapé. Tá certo. E esse aí o senhor arrumou onde? Esse eu arrumei do vizinho aqui. Ah, então eu acho... tem uma parte, daqui ainda tem um pouquinho. Ainda tem um pouco. E ele tá querendo acabar com ele, tá achando que ele tá acabando com o pasto. É, se eu fosse o senhor eu plantava um pouquinho de sapê aqui. Relíquia. Eu acho que eu vou trazer umas raízes lá. Não é? E vou formar um sapezal aqui. O sapê e o capim gordura. E o capim gordura também, que é duas coisas que está desaparecendo. O capim gordura está acabando mesmo, só que nasce onde não vai gado. É, onde que não vai gado, né? É, porque o gado não come só ele. Tá certo. Então é isso aí, gostei dessa história. Ó, nunca, ó, faz o quê? Mais de 10 anos que eu filmo, nunca ninguém me contou essa história que o senhor me contou de como que faz a telha de coxa. Ué, eu tinha até as formas de fazer telha aí, rapaz. Você tinha? Se tivesse, eu ia até mostrar. Então, isso é, o pessoal gosta do senhor pendurar na parede. Eu vou achar aqui, tem vizinho aqui que fazia telha. Então, que eu acho pendura que ainda na parede assim e aí conta a história. O povo gosta. Eu vou achar as duas formas. Legal. O quadro de colocar o barro e a forma de coxa que eles falam. Forma de coxa. Eu vou, se eu acho com um vizinho aí. Legal. Ô Bismarck, você não quer aparecer aí no fim? Ô, só um abraço no pai, só para aparecer a foto. Ele tem vergonha.
É pior que essa. O senhor também tem, não? Eu? É. É, eu não tô sabendo. Eu é complicado pra ficar pra falar assim. Eu tô vendo. É. Mas o senhor falou bem até. No começo. Só que não deu pra ficar muito. Não explicar bem a coisa, porque. O que o senhor quer explicar? O caipira aqui, ele não. O que que... Não faz uma. Não faz o quê? Não é uma explicação muito boa das coisas, não. Eu acho que Não. O senhor explicou direitinho. O palavreado aqui do caipira da serra aqui é meio difícil de entender. Mas então, é disso que eu tô atrás, do jeito do caipira. Então é o jeito que é. Não tem certo nem errado, entendeu? É o jeito que é. E quando a pessoa é verdadeira, é isso que é bonito. É o que ela é. É, tem que ser verdadeira, né? Se for ficar inventando muita coisa que não é verdade, aí não deixa. Não, mas você pode estar tranquilo que o povo vai gostar. Ficou muito bom. Obrigado, então, de novo, Sazé.